Alô, você, Maru, vivendo no mundo. Vamos aqui olhar uma galeria onde vende vários produtos. Produtos de religiosos e tudo mais. Então vamos olhar aqui. Eu vou entrar no final e vem, tá? Deixa eu filmar. Tem embaixo o Padre Cícero. Na cidade lá embaixo. Embaixo é a cidade. Cidade do Juazeiro, Ceará. Terra de Padre Francisco. Aqui estamos embaixo da estátua. A estátua vocês vão ver em outros filmes aí. É estacionamento. Pensa em estacionamento grande.